Olá pessoal, estou aqui mais uma vez. Vamos fazer um voo aqui na Vila Permanente de Tucuruí. Vamos começar por aqui devagarzinho, mudar aqui para o módulo Sport, para a gente ir com a velocidade aqui de 50 km por hora. Aqui nós estamos na Vila Permanente de Tucuruí. Essas casas aqui é dos pessoal que trabalharam, né, na obra aí da construção da hidrelétrica. Aí a maior, quase todos aí já está aposentado, mas continua morando na casa. E lá na frente, do lado esquerdo, ali a hidrelétrica de Tucuruí. Essa estradinha que a gente está vendo aqui embaixo, ela não sai lá na hidrelétrica não, tem que rodear lá pela portaria. Tem uma portaria, tem segurança lá na portaria, aí tem que passar rodeando por lá para sair daqui, né? Essa estradinha ali, aquela estrada lá, é a estrada que entra aqui em Tucuruí e que vai, né, para rumo de Breu Branco, Goianésia. Aí chegar em Goianésia, quiser ir para Jacundá, Marabá, vai para o lado direito, nesse sentido. Quiser ir para Belém, vai para o lado esquerdo, quando chegar em Goianésia do Pará. Ali tá na frente ali a hidrelétrica. Esse nível aí é um nível de água até considerado um nível normal, mas quando chega a época mesmo de chuva mesmo pesada, fica muito mais cheio do que isso aí. Aí para pegando aquela estrada ali, tem que passa por debaixo de um túnel, aí vai sair lá na estrada que passa por cima da hidrelétrica. Pois é, pessoal, aqui na Vila Permanente de Tucuruí, na minha opinião, o cara sair daqui, passar uns 10 anos ou mais e voltar de novo, essa vila vai estar do mesmo jeito. O que pode mudar só é o verde. Pode ser que plante outras plantas diferentes, mas a vila, acho, permanece do mesmo jeito, porque logo não pode fazer mais casa aqui. E também aqui a manutenção daqui, quem faz é os pessoal da hidrelétrica aí, que eu esqueci o nome agora. Não sei se é Eletronorte. É Eletronorte. E eles, serviço de jardinagem. Eu acho que a de segurança é outra empresa contratada.
que faz segurança tanto lá da portaria e faz a ronda aqui dentro também. Pois é, pessoal, fique com Deus. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até agora. E tchau, até o próximo vídeo.